Vamos lá. Vou fazer uma mini, ó. Quer ver? Assim, deu. Aí a gente faz 1, 2, 3 e já! Ai, muito ruim. Vai. Peraí, deixa eu fazer uma coisa. Vai. Pera, calma. Meia versus tênis. Olha a cara da Danica. Ela tá pobre. Olha a cara da Luana também. Ela também. Ai, Luana tá com cabelo. Olha, ouçam bem. É que a gente misturou muito slime boa. E um pouco de slime ruim. Não é que é ruim, gente. Tava uma slime muito dura. Mas ela ficou ótima. Se não fez uma bolha no ar, gente. Deixa eu conseguir ver. Fez uma bolinha. Vai. Gente, quase conseguiu, gente. Até quase conseguimos, gente. 2, 3 e já! Quase, gente! Ela tá um pouquinho incrível. Ela me machucou, deixa o vermelho. Desculpa! Ela fica muito, ela não quebra, gente. Bota o replay. Eu não sei colocar replay. Nem eu. Tipo, é de uma briga de quem pega slime, vai. 1, 2, 3. Vamos fazer corte de slime. Vou parar de gravar que é chato gravar.